Vocês sabiam que a palavra tem poder, não tem? Na Bíblia fala isso. Se eu falar assim para ela, não esquece de fechar meu carro, hein? É mais fácil ela esquecer. Se eu falar, lembre-se de fechar meu carro, é mais fácil eu lembrar. Se você falar para o teu filho assim, você é muito teimoso, moleque. Ele vai gravar o quê? Se você falar assim, seja mais obediente, moleque. Ele vai gravar obediente. Então a gente tem que falar o que a gente quer. Você fala assim, ah, eu engordo só de olhar para a comida. Vai engordar mesmo. Você tem que falar, emagreço com facilidade. A palavra tem poder. Quer ver como a palavra tem poder? Me responde bem rápido, hein? Que cor que sua geladeira? O que a vaca toma? Leite. A vaca toma leite? Ó. A vaca toma água. Ela dá o leite. Vocês viram como a palavra tem poder? A moça vai filmar a gente agora. Eu vou chegando para trás, ela vai filmar. A última pergunta, hein? Eu quero que vocês me respondam bem rápido. Não é para ficar com medo. Ela não pode dar ré rápido, senão ela vai cair. Então, por isso que eu estou indo rápido. Ema, ema, ema. Como chama a clara do ovo? Ema. Você de novo? A clara do ovo chama clara. Ela falou gema. Quem falou gema? Então, o que vocês precisam aprender? Essa técnica chamada programação neurolinguística, que é como se expressar de uma maneira correta. Fábio Fernandes motivará os seus funcionários, aumentando os lucros de sua empresa. E para saber como sua empresa pode crescer ainda mais, além das palestras, contrate os serviços de consultoria empresarial de Fábio Fernandes. Maiores informações, ligue no telefone que aparece em seu vídeo. 19 3671 2933, ou acesse o site www.fabiofernandes.com.br.